12, abriu também de 15 para as 10 da noite. É um ligeiro treino. Parte da nossa turminha aqui. Um golaço já. Esse é o Mark. Esse é o Ilcinho. Esqueci o nome desse. Bem, Fernando. Esse é o Feijão. Esse é o Salim. Que eu não sei o nome dele. Esse é o Zé Luiz. Esse é o Gil. Esse é o Toninho. Tá entrando o outro time agora. Agora o jogo termina só em 15 minutos ou em 2 gols. Como o outro time já fez 2 gols, então entrou esse novo. É o time. Outro time esperando fazer os gols ou os 15 minutos. Porque lá de cima faz um. Toda quarta-feira à noite o pessoal se reúne para jogar futebol. E às sextas-feiras tinha, né? Antes o vôlei. Só jogar o vôlei na sexta-noite. E truco, tem campeonato de truco também na sexta. É o ponto de encontro do pessoal nas sextas-feiras. Vem todo mundo mesmo, não é só o masculino, tem o mulherado. E de domingo à tarde, pra jogar vôlei também. Tem jogo, ou marca, né? Ou o pessoal que tá aí joga, faz uma brincadeira. É gostoso também.